Professor, em caso de acidente de trabalho e morte do trabalhador, o que posso fazer para apurar os fatos diante da falta de informações pela empresa? Bom, sempre é uma situação difícil para os familiares quando o trabalhador falece e não tem substância para saber como que aconteceu o acidente. Numa situação como essa, se a empresa não está sendo colaborativa, o que você deve fazer é procurar um advogado da sua confiança e, com esse advogado, procurar as autoridades públicas responsáveis pela apuração daquele acidente. Então você vai ao Ministério do Trabalho e Emprego, você vai ao Ministério do Trabalho, pedir que auditores do trabalho façam a fiscalização e, como houve morte, também a Polícia Civil pedir que faça a apuração de como aconteceu aquele acidente. Essas autoridades todas vão promover as suas investigações administrativas, os seus inquéritos administrativos. E lá você vai ter as informações que precisa para propor a sua ação de indenização pela perda do seu ente querido.